meus queridos filhos. Hoje, com grande amor de mãe, venho mais uma vez falar-lhes e dar-lhes os meus conselhos maternos de acordo com que o Senhor me envia a realizar em vós e por vós na humanidade, a fim de santificá-los, de guiá-los por uma via de virtudes e de criar uma barreira de contenção para o mal, sempre presente e agora atuante de modo descarado frente aos nossos olhos. E o meu primeiro convite e a minha primeira indicação de hoje é a mesma canção que sempre repito a embalar-vos, meus filhos. Rezem, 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 rezem. Convido-os a serem almas verdadeiramente compromissadas com a Igreja do meu Divino Filho Jesus. Sei que viveis um tempo de grande apostasia dos meus filhos prediletos e das minhas filhas, as almas religiosas da ala feminina. Contudo, convido-os a serem generosos no amor, na caridade, na oração e também na perseverança em ajudar estes homens e mulheres de fé a viverem de fato o seu ministério. Amem ao ministério sacerdotal e religioso, amparando-os sempre, meus filhos, com tudo o que puderdes, com a vossa oração, com o vosso amor, com a vossa generosidade e também com a vossa doação, não só financeira, mas também da aplicação do vosso tempo. Voltem, meus filhos, a praticar o sinal da espórtula sempre que precisardes oferecer uma santa missa por uma alma, seja ela viva ou falecida, por vós, em uma intenção especial ou por outra pessoa. A espórtula não é uma apaga pelo Santo Sacramento, pela celebração da Santa Missa, mas será sempre o vosso sinal concreto de que estáis unidos à obra de Deus e à sua Igreja, e que acreditais que o reino de Deus, que a vontade de Deus passa pelo seu corpo místico, pela sua esposa amada, e que esse ato concreto, unido ao infinito mistério e mérito da Santa Missa, vos alcançará esta graça que pedis: a libertação de uma alma do purgatório, a conversão de um pecador, a cura de uma doença, o progresso vosso em vossos estudos, em vossos trabalhos, enfim, no progresso da vossa santidade e do vosso estreitar do amor de Deus em vossa vida. A espórtula também fará com que a Igreja do meu Divino Filho se mantenha viva. Com essas doações, muitos seminaristas serão formados, muitos pobres serão socorridos, e fazei de um modo que a vossa mão direita não seja conhecida pela vossa mão esquerda. Repito-vos, em um tempo onde muitos desertam da Igreja, saem do seio da Igreja, eu vos convido a vir mais perto, a entrarem, a sustentarem, a serem estas fortes colunas, esses guardiões das vocações sacerdotais e religiosas e do ministério operado pela Igreja sob a luz do Espírito Santo. Enquanto viverdes no mundo, meus filhos, lembrai-vos que aqui tudo se faz com o teor financeiro
com a gratidão, com a colaboração dos vossos irmãos e com muita entrega e com muita generosidade. Muitas vezes apenas a oração não será suficiente, por isso, meus filhos, trabalhai. Trabalhai com amor, se entregai com amor, e quando não puderdes dar do fruto do vosso suor, aplicai o vosso trabalho em fazer a igreja do meu divino Filho Jesus crescer. Semeiem, semeiem com generosidade. Eu tratarei de, com o Espírito Santo, cuidar para que a vossa colheita seja proveitosa. Lembrem-se também de me convidar para a vossa vida e de abrir a vossa consciência e o vosso coração à minha ação materna. Muitos pensam que eu tudo posso realizar, tudo vejo e tudo conheço. Bem, onipotente, onipresente e onisciente é apenas o Senhor Deus, a Santíssima Trindade. Eu tenho conhecimento de tudo aquilo que o Senhor me faz participar a respeito de vocês, da humanidade, e tenho conhecimento do coração e da vida daqueles que me são consagrados e que na oração se abrem à minha ação. O mesmo acontece ao meu esposo São José, aos santos e aos anjos. Por isso, constantemente me abram a porta da vossa vida, do vosso coração. Me chamem para ser a mãe, a guia, a protetora, a vossa mestra, e eu vos indicarei um bom caminho e vos preservarei dos maus. Tenham consciência, meus filhos, que as minhas aparições no mundo são obra do Espírito Santo. Sem o Espírito Santo, a terceira pessoa de Deus, o meu diviníssimo esposo, nada se realizaria, nem mesmo as minhas santas aparições. Tende também presente diante dos olhos e no coração que as aparições da vossa mãe não são apenas uma iniciativa minha, são vontade de Deus. Se o Senhor assim não o desejasse, eu não poderia me manifestar no meio de vocês. E se o Senhor também não me conduzisse, eu também não poderia dizer-lhes muitas coisas. Só Deus tem controle e conhecimento no tempo. E eu, por participar desse concílio, muitas vezes também posso agir e interferir neste controle e nesse tempo. Mas lembrem-se, só Deus tem total conhecimento do vosso íntimo, de quem sois, e pode agir em vossas vidas. Todavia, ele não o fará se não derdes opção, se não abrirdes as portas, se não fordes dóceis às suas inspirações. E isso é bom, meus filhos, pois também os demônios não têm total conhecimento do que pensais, do que fazeis e do vosso futuro. Eles vos analisam, e através desta análise, muitas vezes eles podem prever mesmo a virtude e o mal que estáis prestes a cometer. Rezem, rezem e abram a consciência de vocês à ação do céu. Assim, o Espírito Santo, a vossa Mãe Celeste, o meu esposo São José, os santos e os anjos, poderemos entrar e agir fortemente em vossas vidas. Participem desta comunhão dos santos, através da oração, da meditação da palavra de Deus, de leituras santas, de caridade e de muito amor. E assim, vocês estarão vivos, pois o influxo da graça, o sangue do Espírito Santo, de Deus, da Santíssima Trindade, será sempre inflado em vossas veias, em vossos membros, no seio da igreja, das três igrejas
a padecente, a triunfante e a militante, e vos mantereis assim vivos, meus filhos, vivos e dando frutos. Rezem, rezem muito ao Espírito Santo. Não iniciei nenhuma oração, seja a mim, ao meu filho Jesus, ao meu esposo São José, enfim, nenhuma das vossas práticas, sem antes te clamar a Santíssima Trindade através do sinal da Santa Cruz e invocar o Espírito Santo. Todavia, meus filhos, lembrem-se que é bom, é santo invocar o Espírito Santo, mas que através do batismo ele habita em vocês. Sim, ele habita em vocês. Lembrem-se disso. Isso vos ajudará a evitar o mal, a evitar o pecado e vos ensinará também, vos incitará à prática da virtude, da inteligência e da sabedoria, pois se o Espírito está em vós, se Deus assim o quiser, podeis conhecer a tudo e podeis ser impulsionado em tudo que é bom, no estudo, na oração, no trabalho, nos bons pensamentos, nas boas coisas. Por fim, desejo hoje dizer-lhes que o meu coração está cheio de amor, repleto de alegria. Se aproxima o aniversário das minhas aparições aqui neste lugar. E eu nunca fui tão feliz e tão obedecida neste lugar como nesses últimos anos. O meu coração hoje está repleto de alegria e os espinhos, os espinhos, deles hoje posso esquecer por alguns momentos pela grande obediência e generosidade que tenho encontrado em cada um de vocês. Eu, Maria, sou a vossa mãe, meus filhos, e hoje vos abençoo abundantemente, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Hoje, peço ainda, com especial generosidade, que rezeis um terço a mais pela conversão e santificação das almas sacerdotais e religiosas. A paz, meus filhos. A paz.